Quando eu vejo coisa mais aleatória, é esse rapaz ouvindo ópera. O que é que tá rolando, hein, gente? Como é? Ninguém sem entender absolutamente nada. O que foi, hein, Bob Estrela, dessa vez? Olha que loucura! O que foi, Bob Estrela? O que é bigodão? Ih, gente, tá uma missa. Você se arrepia. Gente, que loucura. Por que você desligou? Porque você tá fora da vibe, tá todo mundo conversando, tomando a cerveja. Porque eu tava aqui, reflexão. Mas como é que tá a sua vida? Maravilhosa. Não, hoje você tá relaxadão mesmo, né? Olha, gente. Gostou do meu boné? Boné não, chapéu. Você tem um tempo, né, Bob? Mas como é que tá a sua vida? Maravilhosa. Não, hoje você tá relaxadão mesmo, né? Olha, gente. Gostou do meu boné? Boné não, chapéu. Você tem um tempo, né, Bob? Me diga uma coisa, eu vi que você foi lá no sopão. Vi que você salvou um gatinho. Você tá entendendo, né, Bob? Que às vezes eu acho que eu tô falando e você tá em outro planeta e não tô, a informação não tá chegando. É que eu tô meio pensativo, pô. Tá pensando em quê? Não sei, um monte de embaralhamento. Eu fui no... Na verdade, eu fui no gatinho. E foi bonitinho você salvando o gatinho. E eu já tinha prometido o sopão. Aí eu fiquei com medo da pessoa achar que eu sou uma ONG. É, e achar que eu tô fazendo... Ah, é fazendo pra dar um de bom moço. Mas eu fiz de coração. E o gatinho tá indo bem, tava cheio de pulga. Tá na sua casa? Não, tá na clínica veterinária. Você não quis levar pra casa, não? Eu não gosto muito de gato. É o quê? Eu não gosto de gato. Por que você salvou o gato? Quando eu fui... Ah, porque o cara não pediu pra ele. O povo pede muito, né? Sabe, tá ligado? O povo pede, porque a realidade do Brasil tá... Eu operei a voz. Você tá com um negócio de amígdala e tal. Você já pegou a voz? Já. Isso tudo é caspa aqui, é? Não, é barba branca também. Não, menina, aqui na camisa. É, ó, quer ver, ó. E sai... Ó. Sai da barba, caspa, sai, é? Sistema nervoso. É mesmo, mano? Mas é normal. Tem gente que tem outras coisas. Que gostoso. Ah, pô, tu só filma barbárie. Não, é porque às vezes... Ah, velho, isso não vai sair bem. Mas vai o quê? Bom. Desabafe. Eu gosto de cheirar meu peido. Não. Mas do nada, é você... Olha, só tô pegando na pizza, hein? Olha que loucura. Rapaz, eu fumo e um olho cai. Tô igual o Amaral. O olho cai do outro normal. O Amaral é o jogador, é? Amaral é meu amigo. Também é beber e fumar que só o cacete. E sua saúde, fica onde? Eu tô treinando, fiz exame. Sim, mas fuma igual uma caipora, doida. Mas esse negócio que falaram na internet... Não, isso é o que mais coisa, o que mais entope tudo. Eu vou parar. Vai, vai parar quando? Eu não betei uma data ainda, não. Ontem eu tava no Maria Antonieta, bebosa. Restaurante, né? É. Aí, pô, cheguei em casa, filmei um monte de besteira. Eu não gosto de olhar meus stories dia seguinte, que eu fico com uma ressaca moral, que eu falo um monte de asneira. Aí, me perdi. Eu tava falando do... 20 reais. Aí o cara me pediu 20 conto. Eu achei tão doce aquilo. Pedi 20 reais. Não, mas assim... é cara, mas o nome era Carol. Aí, hoje sim, em dia... Sim. Sei. Se for... Sim, sim. Carol, mulher, diga. Não, não sei. Mas era tipo um garoto. E, cara, se lasque. Tá. É, o importante é... Sim, aí... Mas o que é que tem a ver a Carol com o cara e os 20 reais? Eu não sei. Eu já bebi um pouco de gin, mas aí o que que eu falar? Eu transferi pra ele, ou ela, não sei, que tanto faz. E, cara, mas... Sim, aí o que é que deu na Carol? Mas aí me lembra. Lembrou do quê? 20 reais. Achei tão doce aquela coisa. Aí eu mandei os 20 reais. Aí ela falou assim, cara, eu não acredito, você nem me conhece. E, cara, eu falei, olha só, para de digitar e vai comer, tu tá com tanta fome.
Vai comer, bebê. Aí mandou um print pedindo o... Pediu o quê? Um cachorrão. Quente. É um cachorrinho quente, gostoso. Sim. É... Acho que pedi um Guaraná também, um refresco, né? Acho que é cachorro e refresco. Eu adoro. Ontem eu fui no Sopão. Oxente! Deixa eu falar. Deixa eu falar. Anteontem eu fui no Sopão e eu tomei, meu irmão. Caralho, meu irmão. Jura você. E falei palavrão. Bob. Tinha formiga no meu chapéu. Sim. Eu fui no Sopão, aí ajudei, né? Deixei um meio lá. Não custa nada. Só que aí eu comecei a tomar o Sopão e pensei, pô, eu tô ajudando, mas tô gastando o Sopão dos outros. Você comeu quantos pratos? Muito gostosal. Você comeu quantos pratos, Bob? Não era prato, era copo. Você tomou quantos copos? Eu ia tomar um, mas tomei três. Só que tava muito quente. Primeira vez que tava quente, eu não achei tão gostoso. Depois que esfriou, comida quente horroroso, né? Isso é tanto que você tá gastando o Sopão que é da galera comer. Não, mas eu gastei e me arrependi depois. Falei, porra, tô patrocinando e tô consumindo o Sopão dos outros. É o quê? Carne mastigável, meu irmão. A carne é muito... É uma sopa boa, né? Boa, com macarrão. E eu não podia comer macarrão. Macarrão... Por que não? Aí você... Você não come macarrão por quê? Porque macarrão eu acho que tem lipídios, carboidratos. Sim, mas eu vejo você aqui devorando picanha. Não, picanha é proteico. Você gostou do pão proteico? Que eu comi? Você mandou um pão lá pra casa, não foi? Você comeu? Eu odiei. Manda mais, né? Travou. Você mora em... Você usa um Rolex, né? Você tem dinheiro, né? Eu não. Dá dinheiro isso? O quê? É influenciar? Porque até agora eu só perdi. Comprei sopa e virei merda viva. E salvou um gato. Que ele nem gosta de gato. Não gosto de gato, mas tem que ajudar a humanidade. A humanidade não, a gatanhagem, como é que é essa porra? Eu falei humanidade, o que a porra tem a ver com gato? Ah, velho, eu tô muito prolixo. Trazer do leite, pô. O leite, aí ele ia ficar um amigo da gente, tá ligado? Ele não tá muito contente, não. Ele fez miau. Hã? Ele fez miau. Ele fez o quê?